Operação Limpa Pátio! Operação Limpa Pátio! Atenção, Fábio Dutti! Atenção, Fábio Dutti! Nós vamos, nesta semana, limpar o pátio da Carro Fácil, a gigante do Iririú, porque nesta semana nós vamos vender muito mais, Fábio! Bom dia! Bom dia, é isso daí, Fábio. Vamos vender muito essa semana. Estamos com promoções bombásticas aqui na Gigante do Iririú, que é mais uma empresa do Grupo Barigui. Estamos esperando por você. Não deixe de vir. Nessa segunda-feira estaremos abertos a partir das 8h30 da manhã, com mais de 800 ofertas para quebrar tudo. Vamos limpar o estoque. Corre para Carro Fácil. É para limpar o pátio da Carro Fácil, vale a pena. Confere então comigo agora a primeira super oferta. Eu tenho para você este Chevrolet Celta LT 1.0, ano dele 2012, de 22.900 por apenas 19.900, eu disse, só 19.900. Olha agora esta Fiat Idea, é uma Essence 1.6 2014, de 36.900 por apenas 33.900, só 33.900. Agora, olha só esse Hyundai HB20. Esse é um Comfort Plus 1.6. É 2013, de 35.900 por 32.900. Apenas 32.900. Não dá pra perder. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela, porque aqui na Carro Fácil, a gigante do Iririú, você vai trocar de carro nesta semana, na mega operação Limpa Pátio da Carro Fácil. Mais uma super oferta. Citroën C3, este é um exclusivo 1.4. O ano é 2012, de 26.900 por 23.900. Apenas 23.900. Agora, olha só este Fox. É 1.0, ele é completo. Quer ir para a sua garagem? O ano é 2011, de 24.900 por 22.900, apenas 22.900. Agora, olha só este Peugeot, é um 207 Passion, este é completo, é 1.4, é um XR 2011. Neste você vai dar uma pequena entrada, mais parcelas de R$ 599, só R$ 599. Agora, para fechar as ofertas, nós preparamos para você este Fiat Palio Fireway, é 1.0 2015, de 29.900 por 26.900, apenas 26.900. É a operação Limpa Pátio da Carro Fácil. Nesta semana, você vai trocar de carro na operação Limpa Pátio da Carro Fácil, Fábio. É isso daí. Essa semana, Limpa Pátio está imperdível. E você que está nos assistindo agora, só tem a ganhar. Corre para Carro Fácil, aqui tem troco na troca, aqui a sua entrada é facilitada, eu parcelo ela em até 4 vezes no seu cartão de crédito, então não perde tempo e vem para cá. Lembrando assim, ó, se você não quer vender, não quer comprar, então indique um amigo que eu vou te dar um super prêmio. Quer fazer um grande negócio?